my eyes, oh baby, Jawa. Will you be my wife, oh baby, Jawa. Baby, oh yeah, raga, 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 boy, Jawa, Jawa. Will you be my eyes, oh baby, Jawa. Will you be my wife, oh baby, Jawa. Baby, oh yeah, raga, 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 boy, Jawa, Jawa. My baby, Jawa, Jawa. My baby, Jawa, Jawa, Jawa. Mostra que no e cartaz. A primeira coisa que parece que vamos conhecer é da Halloween. Gera o cartaz que ninguém está a ver. Já está a ver? Já está a ver. Então vamos fazer então beijo e vou mostrar mais coisas. Na grima é ataco e o defense. Reset o your defense. Oh, get to them, forget. Yeah, show you see back when they go. Bele, celebo. Some of you are trying to process that. Here's the thing I'm doing. I'm going to walk up to you to Hollywood. We're going to film an action scene right now, right? In this scene, the bad guys are chasing our young celebrities through the Hollywood Hills. I'm going to be the hero and the driver in this scene. I'll be Vin Diesel. You guys, get your cameras out. We're going to be shooting in around 30 seconds. You got to mind that if you don't mind. You got to mind that if you don't mind. You chance my brother for this life and another life. Suddenly from good and better. Each letter is 45 feet tall and stretches the length of a football field. Wow. You guys, something happened to the sign a couple years ago. If you look at my camera, I'll show you what happened. Look, everybody. You guys, I wanted this guy right here to die like 10 times. He lives right here. I don't get close anymore because one day I was there with you guys and you know what happened? The gate started to open up real slow and guess who was there? It was the villain and he almost got us. I was able to snap a photo. That's Leonardo DiCaprio. The one above him with the red tile roof. Directly above him is Tyler Perry. The one above Tyler to the right, the gray one with the three pillars, that is John Wick, Keanu Reeves, right there. Quando o tour terminou, fomos para Santa Mônica. É uma praia em LA. Eu estou por encontrar vários restaurantes, parque de diversão e outras coisas. Acabamos de comer aqui nesse restaurante. A comida estava boa e agora não sei se vamos fazer o quê, mas acho que vamos. Aí. Então, beijos. Depois. I'll be right here.
Early the next morning. We fear the thing we don't see. One day all of us go die. We always get reason to fear. Fight for your right to you with the fear. Please go slap you, you with the fear. Fight for your picking them, you with the fear. Então, acabamos de almoçar. Agora estamos aí no céu. Cada um pedir o fear. Ango fumo, go Infelizmente, ontem, depois do restaurante, já não deu para ser vazada. Porque aconteceram... Fica aqui atrás. Oh. Porque aconteceram... Pô, fazer vídeo, vocês estão a coisa assim. Mas já, não deu para filmar porque aconteceram várias coisas. Então, já. Yeah. Mas agora, eu não fiz nada, mas agora estamos aí no restaurante, vamos tomar um pequeno almoço, depois vamos fazer algo que não sei o que, vamos fazer algo que não sei o que, e depois é que vamos no coisa, não, depois é que vamos no aeroporto. Então agora vamos comer, depois vou lhes mostrar a comida e tudo mais. Beijo. Sit down, pony. Fine, girl. Sit down, pony. Every other day, sit down, pony. Top, yeah. Básico. Elzara tá aqui, paga tudo. Oi, Léo. Então, como estamos a reclamar tempo, que é para irmos no coiso Léo.
Mami, tô falando. Fala, mãe, fala de novo. Que é pra ir pro aeroporto. Então decidimos vir aqui. E se vocês gostarem, depois eu falo que vocês vão escolher. Sou muito armada. Kiss me, baby, make them vex you. Got it in my time for their head, you. Kiss me, baby, make Eric. É o quê? Love, now I'll angle up. This love, now I'm tinting you. This love, now I'll angle up. This love, now I'm tinting you. Baby girl, I love you, sit down on it. Maybe girl, come run up on it. I know you love this beat, sweet. Depois da saída, nós fomos para o aeroporto, só que quando chegamos lá, descobrimos que afinal o nosso voo saiu no dia anterior. Então perdemos o voo mais uma vez e de tanta raiva, não tive mais tempo de filmar nada até chegar em casa. Estava muito estressada, então, yeah, mas a viagem foi muito boa. Beijos. I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it.